Bom, suponho que estamos em condições de continuar o nosso trabalho. Bom dia a todos. O nosso próximo interveniente, que é o Dr. Pedro Lapa, é daquelas pessoas que efetivamente não precisaria de apresentação absolutamente nenhuma da minha parte, mas como eu tenho cumprido essa tarefa, alguma coisa direi, embora de modo abreviado. Todos sabemos que ele é diretor artístico do Museu de Coleção Berardo e é simultaneamente professor convidado na Faculdade de Letras de Lisboa, da Universidade de Lisboa. Durante muitos anos, como também é sabido, foi diretor do Museu Nacional de Arte Contemporânea, o Museu do Céu, e foi também curador da Ellipse Foundation. Foi também, durante algum tempo, professor convidado da Escola de Artes da Universidade Católica de Lisboa. Tem um doutoramento em História da Arte pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Tem no seu currículo um conjunto notável de exposições que comissariou um pouco por toda a parte no mundo, não vou enumerá-las todas. Tem um conjunto muito vasto de publicações, dezenas de publicações, das quais eu ressaltaria o facto de ele ter trabalhado em coautoria num excelente catálogo raisonné dedicado à obra de Joaquim Rodrigo. Para além disso, é também premiado. E dentro das distinções que teve, eu referiria o facto de ele ser Cavaleiro da Ordem das Artes e das Letras por iniciativa do Ministro da Cultura francês. Da altura, isto foi em 2010. Sr. Pedro Lapa vai-nos falar da possibilidade de um médium sem nome. Muito obrigado. Ora, então, muito bom dia. Eu gostava, antes mais, de felicitar o Carlos João Correia, a Ana Batista e, obviamente, o Departamento de Filosofia da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa por esta magnífica iniciativa e cumprimentar o público. Bom, eu vou apresentar uma comunicação que, de certa forma, dá alguma continuidade à que fiz anteriormente neste ciclo. Anterior, peguei no Thierry Duve e na questão da teoria do nome próprio para a arte. Agora vou falar mais propriamente da arte como possibilidade de um médium sem nome. Ora bem, então foi sobretudo a partir da segunda metade do século XX que se generalizou uma permeabilidade maior entre os diferentes géneros artísticos. Se as produções do dadaísmo e dos construtivismos na primeira metade do século haviam procurado uma clara superação do sistema dos géneros, herdado das belas artes, vários assaltos a este foram sendo perpetrados pelos artistas reunidos no Black Mountain College a partir de 1947, pela releitura que John Cage e Robert Rauschenberg fizeram do dadaísmo, pelo excedente performativo no caso Shiraga e do grupo Butai no Japão, desde 54, pelo cientismo apresentado na exposição do Mouvement, na Galeria Denise René, em 1955, pela exposição This Is Tomorrow, do Independent Group, na Whitechapel, em Londres, em 56, pelo trabalho da Internacional Letrista, desde os anos 40, mas a partir de 52, sobretudo, e também pela fusão da imagem com o objeto que Jasper Jones submeteu às suas pinturas a partir de meados de 50. Também pela série do Stalin,
que o Lúcio Fontana iniciou em 59 e pelas experiências e a releitura do dadaísmo que o Pierre Manzoni e também o Yves Klein levaram a cabo no final desta década de 50. A listagem exaustiva de nomes e realizações seria fastidiosa, mas importa aqui apenas relevar como as práticas artísticas no pós-guerra sofreram uma profunda transformação no sentido dessa permeabilidade entre géneros, enfatização das margens de uma prática e respectiva indecidibilidade ou integração de componentes recalcadas. As décadas seguintes, como a pop, o minimalismo, o acionismo vienense, o movimento fluxos, a land art, a crítica institucional, a arte póvera e, finalmente, o conceptualismo, vieram generalizar esta situação. São, por isso, muitas as narrativas que, em cada contexto, definem um percurso que vai do antigo sistema das belas artes, assente na divisão das diferentes disciplinas artísticas, para um outro, mais genérico, que nos interessa aqui, e de que nos iremos ocupar adiante. Importa, por isso, considerar algumas dessas narrativas. Então, eu vou tratar de três narrativas, sem qualquer sentido de uma trindade. A primeira que gostava de referir é a de Thierry Duve, em Kant After Duchamp, e que traça o percurso que vai do específico de um médium ao genérico da arte. A partir das definições de modernismo e pintura moderna enunciadas por Clement Greenberg, de Duve, demonstra como, para aquele crítico referencial da pintura modernista, a noção de modernismo em geral pouco significou, apenas uma tendência para a autocrítica fundamentadora da área de competência de uma disciplina. A especificidade constitui-se, então, como aspecto essencial do modernismo, pelo que o modernismo emergiu da estrita separação das artes e da valorização do que é único na natureza do seu médium, como dizia o próprio Greenberg. Para a pintura, seria então a bidimensionalidade, para a escultura, a tridimensionalidade. Neste sentido, se não havia modernismo em geral, ele era possível como uma propensão para o valor estético que permite a sua avaliação. Thierry Duve explica como podemos compreender o médium. Acho extremamente pertinente esta definição. O médium, diz ele, na sua especificidade, não é simplesmente o problema dos seus constituintes físicos. Compreende o know-how técnico, os hábitos culturais, os processos de trabalho e as disciplinas, todas as convenções de uma dada arte cuja definição é principalmente histórica, mais ainda se a tendência autocrítica ou autorreferencial, ou melhor ainda reflexiva, do modernismo assume estas convenções como o seu conteúdo e procura testar a sua validade estética. O que significa que as convenções de uma arte específica, como a pintura, nunca são um dado a priori. Elas são o estado momentâneo e frágil de um consenso à beira de ser quebrado e reconstituído de outra forma. Então, para Greenberg, a forma traduzia visualmente o trabalho das convenções produzido por uma pintura modernista, num determinado momento da história da pintura. A forma de uma pintura era o que a tornava visível e o seu assunto permitia aceder ao seu conteúdo. No sentido em que estes últimos condicionavam o juízo estético do artista e também do observador, o conteúdo de uma pintura não podia ser separado da sua forma. Por isso, modernismo e formalismo aproximaram-se profundamente e geraram mesmo uma certa confusão. Se o modernismo consistiu nessa tendência autorreflexiva, à qual uma pintura ou escultura pertencia ou não, o formalismo vem envolver o juízo estético sobre as remodelações das convenções históricas do médium. Para evitar que o conteúdo pudesse ser inferido diretamente do estado do médium, Greenberg centrou-se numa mediação entre o juízo de valor genérico e a reflexividade autocrítica específica do médium. Essa mediação evitaria a inferência direta de uma para a outra e consistiu no juízo de valor, ou seja, o gosto que o artista exercia sobre as possibilidades do médium num dado momento histórico. O formalismo foi, como tal, uma mediação entre generalidade e especificidade. A interpretação que os artistas minimalistas formularam sobre estas questões alterou profundamente este panorama. As pinturas a preto e alumínio que Frank Stella apresentou em 58 no MoMA
radicalizável, a bidimensional, a um tal extremo que se aproximaram do que Greenberg, em Modernist Painting, designou por objetos arbitrários. A tautologia entre os riscos a alumínio e a forma da própria pintura deslocava para uma terceira dimensão, com a raspagem de uma última convenção perpetrada pelos minimalistas, a de que uma tela não precisava de ser pintada para ser arte, o específico diluía-se no genérico. O juízo estético tornava-se desnecessário e a apreciação da arte requeria apenas a sua identificação. O formalismo era assim anulado. Tal não foi a opção de Greenberg para salvar o juízo estético, que definia uma fronteira entre boa arte e arte em geral, preferiu anular a tendência autorreflexiva que definia as pressões que as convenções da pintura colocavam na sua prática e assim, subtilmente, descartou a especificidade do médium e o próprio modernismo. No sentido oposto, foram os objetos específicos de Donald Judd. A especificidade que este reclamou para a sobreposição de pintura e escultura, que deveria constituir uma competência diferente da tradição das respectivas áreas, abriu caminho para a noção de arte no sentido genérico. Como Thierry Duve refere, Judd conquistou no interior do nome genérico de arte, então privado da sua ambição estética, uma qualquer área de competência qualitativa que os afastou da não-arte. Daqui, a fusão da arte com a teoria de arte foi um pulo. Joseph Kossuth fê-lo em Notes on the Specific and General, escrito em 1968. Diz então o Kossuth: os objetos têm uma tendência para ser experimentados como um aspecto do seu contexto de uso. E os objetos artísticos são usados para a arte. Com efeito, os trabalhos de Judd tornaram-se caracterizações específicas das suas ideias gerais no nível empírico. E, paradoxalmente, são também caracterizações gerais das suas ideias específicas no nível conceptual. Eu tenho tentado que o meu trabalho exista no nível genérico, em tantos aspectos quanto possível, para concluir que, em última análise, o trabalho é lido como genérico, e no caso dos mais recentes, como não icónico.